Marcus has been deeply involved in the Gripen E development for many years. He was the first pilot to ever fly the Gripen E. It was on the 15th of June 2017. A lot of things has happened since the first flight, and at Saab we are very proud to see that our philosophy of building an aircraft in a modular way that allows for continuous development and adaptations faster and more cost effective are already paying off. Marcus will now come and land in front of us, and then he will taxi into our hangar. And even though we are here to give a tribute to the Brazilian Gripen and the Gripen E, there is more that will happen out here. E aí, pessoal, beleza? Sou Rodrigo Lima, jornalista. Gostaram do vídeo? Então agora chegou a hora da gente opinar. O que você achou do conteúdo do vídeo? Você é a favor, contra? Deixa a sua opinião. Ela é muito importante para a gente construir um país melhor, um estado melhor, uma cidade melhor. Conto com a sua participação e um grande abraço. Jornalismo aqui tem lado. O seu. Até mais, pessoal.